Bem-vindos à nova temporada do ConectaCast da Alageve. Um hub de ideias e conexões sobre eventos e viagens corporativas que gera experiências transformadoras e contribui para a ampliação do seu conhecimento através de soluções, tendências, histórias e novidades do nosso segmento. Esta temporada é comemorativa dos 20 anos de Alageve teremos a participação dos membros de nossas comunidades, que contarão quais foram as principais mudanças que o mercado de viagens e eventos corporativos passou nos últimos 20 anos. Serão muitas histórias e experiências incríveis para ouvir nos episódios da temporada comemorativa. Apertem os cintos e aproveitem essa jornada. Olá, meu nome é Giovana Januzelli, eu sou diretora executiva da Lajev. A Lajev é a Associação Latino-Americana de Gestão de Viagens e Eventos Corporativos. E o que significa ser uma associação? No nosso mercado, a Lajev é muito única porque nós temos clientes e fornecedores juntos no mesmo ambiente. O que nós fazemos ao longo do ano é capacitar Criar momentos de networking qualificados, gerar negócios, mas mais que tudo é ter uma construção entre clientes e fornecedores de um mercado mais equilibrado e mais sustentável. E hoje nós estamos aqui no ConectaCast, que é o podcast da Lageve no Spotify e também no Videocast, porque essa gravação também vai para a TV Lageve no YouTube. Ela já vencendo faz 20 anos e em comemoração aos nossos 20 anos convidamos alguns representantes das nossas comunidades para bater um papo de, das mudanças que aconteceram nessas últimas duas décadas. E hoje eu tenho o prazer de receber aqui no Espaço Gamer da R1 uma turma que vai se apresentar. E a primeira pergunta que eu vou fazer para essa turma que está aqui hoje da comunidade de hotelaria da Lajeve é... Qual foi a grande mudança, uma única grande mudança que, se você pudesse pontuar, que você sente que teve o nosso mercado de hotelaria nos últimos 20 anos? Cris. Olá, eu sou Cristiane Roquetti, sou representante dos Hotéis da Playa Resortes. Estou aqui hoje junto com a Giovanna, dois colegas, para a gente falar um pouquinho, né? Como a Gi perguntou, é, tiveram muitas mudanças, né? A gente vai discuti bastante sobre a questão de tecnologia mas para mim uma coisa que é muito latente assim né que eu vim né eu sou comercial desde esses 20 anos aí de trajetória e uma coisa que é muito muito mudou demais é a questão das visitas em cliente né da forma como a gente negocia da forma como a gente se apresenta é, como a gente tira negócio né porque antigamente a gente tinha que ir com aquela pasta cheia de folder né um a um para mostrar para o cliente se a gente não visitasse, o cliente não não iria conhecer o nosso produto era uma média ali de 80 visitas no mês, e hoje numa ligação você resolve tudo, né, aí para as pessoas conhecerem a gente tinha que falar com 10 12 pessoas dentro de uma empresa e hoje você fala com uma, coloca seu hotel na prateleira e todos os viajantes conseguem comprar, então era aquela coisa mesmo de, de ir né, de batalhar, do concorrente estar tá num preço, a gente dá um real de diferença para conseguir captar aquela demanda é, e essa parte do comercial é uma coisa que para mim assim reflete muito é, essa essa mudança né a parte de negociar hotéis a parte da gente se posicionar com o cliente de como a gente consegue porque antes a gente conseguia mostrar o nosso diferencial né os tipos de categoria né por que, que o nosso hotel era melhor hoje é tudo na internet hoje são fotos vídeos e a gente não consegue é, mostrar Adicionar de fato o um elemento humano né é nessa e mostrar de fato o valor né que a gente tem. E a questão que a gente estava discutindo assim anteriormente é como a gente sabia do que estava acontecendo na concorrência, né? Então a gente tinha que ir contar as janelas, quantas janelas tinham acesa no nosso concorrente para saber se ele estava melhor ou não. E hoje em dia tem muitas ferramentas, né? Hoje em dia é uma prática de mercado essa troca. Então eu acho que isso é, um, é um, uma grande mudança aí na nesses 20 anos. OK? E o First? E o Capadula... Diretora de vendas da Wyndham Hotels e Resorts, C. Obrigada pelo convite. É sempre rico e, e, e bom estar aqui com vocês. E, e tem tanta mudança, tem tanta coisa. E além da tecnologia, pegando um gancho aí com a Cris, a, a informação. Então hoje é muita informação, ela está disponível, a gente consegue ter essa. Informação aí na palma da mão, né? Então, eu consigo ver o cliente, eu consigo conhecer o destino, eu consigo ver os hotéis e de que forma que a gente pode, pode fazer. Aí, a fazendo um adendo, 20 anos de, de hotelaria, 20 anos já Lajeve, eu tenho mais de 20 já de hotelaria. Então, tem muita, muita coisa para contar, muita história para contar. E, e informação, tecnologia e, e está sempre perto do cliente, é o que a gente mais busca fazer. Tem muita coisa, muita coisa mudou, né, Renato? Isso aí. É, sou Renato Cunha, gerente de vendas da rede Windsor de hotéis e acho que o grande diferencial aí foi realmente tecnologia. Hoje o cliente consegue ter uma experiência sei lá, é, virtual. Né? A gente hoje consegue apresentar no, no site do hotel e ele entrar no apartamento sem sair da casa dele. É... É, uma secretária que, sei lá, 20 anos atrás ligava no hotel, hoje no, no celular, no mobile, ela consegue fazer uma reserva. É, a própria negociação hoje online o tempo todo. É, um pregão eletrônico que a gente fala, né? E essas grandes coisas aí que aconteceram aí nessa, nesses 20 anos aí. A gente está falando do cliente e eu quero também trazer um pouco do olhar para a experiência do viajante. É, mas antes de falar da experiência do viajante, eu tinha uma pergunta para fazer para vocês que eu vou esquecer, já esqueci, daqui a, <laughs> a pouco eu lembro dela. Mas é, eu acho que a, é óbvio que a gente teve mudanças super significativas em 20 anos. né? Sim. A internet está aí, tá aí. E, e aí foi por conta da internet, tudo se tudo modificou. Mas a pandemia. Vocês entendem que gerou para vocês uma mudança muito grande de negócio, um olhar diferente de negócio? Mudou bastante. E a gente teve que se adaptar muito rapidamente ao, ao que veio, a essa virada de ponta cabeça da, da vida de, de todo mundo, e como se adaptar para chegar ao cliente e chegar e trazer o cliente de volta. Né, então, no primeiro momento de que todo mundo em casa e de que forma que a gente poderia trazer esse, esse cliente de volta aos hotéis. Então foi, foi muito rápido, Gil, Então teve que se pensar muito rápido e de como fazer. Então primeiramente veio as a ideia né, as histórias de, os aplicativos de você fazer as reuniões online e aí, ao mesmo tempo aquele susto de que nunca mais vai ter nenhuma reunião presencial, porque todo mundo conectado. Então, a gente conseguiu também atingir mais pessoas, chegar em mais pessoas, fazer uma reunião com um cliente que antes você fazia com uma pessoa na visita, ao vivo, você conseguia colocar 50 pessoas numa sala para te ouvir falar. Então, essa, essa primeira essa primeira mudança foi em como chegar em todo mundo. E, e aí, voltar a trazer o cliente ao hotel e de que forma que ele poderia. Também, come... além de fazer o lazer dele trabalhar dentro do hotel e, e vice-versa, ter o seu espaço também para lazer. e Isso já vinha, a gente sabe, já, já tinha essa construção, já há pelo menos uns 10 anos aí do, do, do Bledger. Ele ter o, o trabalho dele ter o lazer e se intensificou de uma forma gigantesca. Então, foi tudo muito rápido, tá? eu acredito. Aí, a pandemia ela veio, claro virou, virou a nossa vida de ponta cabeça, porém ao mesmo tempo ela trouxe adaptações muito importantes para esse novo para esse novo mercado e de que forma o cliente vai ficar com você dentro do seu hotel, se ele vai estar a lazer, se ele vai estar a trabalho e se ele pode ficar mais com a gente e, e também a parte de eventos ela mudou bastante e está aí até agora, né? O tempo passou, porém passou, parece que foi tão há tantos anos atrás, mas foi até aí, né? A pandemia acabou agora, né? Decretado agora recentemente e de você participar de um evento como a gente está aqui hoje, ao mesmo tempo presencial, ao mesmo tempo virtual, e foi uma mudança que com certeza ninguém acreditaria que viria para ficar e ela ficou. É, né? e eu, mas eu também eu tenho é, um ponto que eu acho que a. Eu tacho, não tenho certeza que a hotelaria sofreu muito, porque a coisa mais triste da vida foi a gente entrar, por exemplo, aqui, nos hotéis que eu tive chance de ir em estúdio, e você não vê uma luz acesa, tudo apagado, e nessa retomada, é, falta de mão de obra. Todas as modificações que vocês tiveram que fazer em estrutura de negócio, embalar tudo individualmente e, e fazer as mudanças dos espaços, menos gente. Isso hoje ele já, já pôde se recuperar daquela fase ou ainda não? Vocês ainda estão num processo de recuperação ou já ultrapassou 2019? É, na verdade, o pessoal brinca que os hotéis ensinaram. Os hospitais a atender e os hospitais <laughs> ensinar os hotéis a cuidar do ócio, limpeza, tudo isso, né? Realmente foi difícil, é, tiveram muitos desligamentos e aí nessa retomada parcial muitas contratações de, de pessoas despreparadas e aquela coisa distanciamento, toda hora mudava. A gente até teve um evento da Lajeve, né? Que Eu falei mudou, hoje mais cedo. E, sei lá, ia ser presencial, e de repente entrou um decreto e não podia ser presencial, foi online. Mas, assim, ainda é, teve muitas pessoas que saíram da área, né? Do, de eventos e corporativo, e teve essa escassez de mão de obra geral. Muita gente não voltou. Então, é, essa renovação é constante. A gente percebe que é, a gente tem treinado dia após dia, né? É que tá na crise. É. E falando nessa parte de embalar as coisas, de ter toda, todas as coisas, né, esterilizadas as áreas e como receber o cliente sem a mão de obra, né, porque alguns hotéis tiveram, né, como o Renato falou, dispensar as pessoas e a gente não podia ter nada nos apartamentos, então isso também foi uma questão, porque às vezes o hóspede pedia alguma coisa, não tinha o talher, tinha que esperar alguém para levar, não tinha essa mão de obra. É, e paralelo a isso é, Hoje, claro, esse, né, todo, todo o protocolo de pandemia já caiu por terra, então assim, muita coisa ficou claro, mas muita coisa não é mais, assim, tão embalado, né? As coisas já estão disponíveis para o hóspede, já estão disponíveis para o hóspede na mão. Mas uma coisa é, que chamou bastante atenção na época é que dentro de um, de um flat, né, de, de hotéis que são administrados que tem a parte de hotel, né, pool e condomínio, os apartamentos do condomínio não tinham eles tinham um cuidado, mas eles não tinham essa regra tão... É, é... Firme, né, Então a gente acabava às vezes perdendo um hóspede que poderia ficar no nosso apartamento porque dentro de um apartamento de condomínio ele tinha tudo na mão, né? E a gente não podia justamente pelos protocolos. Então foi uma foi uma fase muito difícil, né? É, fortaleceu também esse, esse mercado dos apartamentos, né? Por locação. É, e eu acho que agora veio para ficar, mas eu acho que as redes hoteleiras também estão com esse nicho na mão e eles souberam surfar nessa onda e aproveitar. E muitas redes já estão é, Fazendo essas duas administrações, né? Eu Era diria. isso que eu ia perguntar para vocês. A gente vem aí de um modelo de hotelaria, entre aspas, tradicional, e de repente a gente tem o Airbnb e tantas outras plataformas que o corporativo olha muito, Sim. tem empresa que proíbe terminantemente Sim. a utilização, tem empresa que tem a flexibilidade, e aí. Eu acho que isso impacta para vocês em modelo mesmo de espaço, porque o que a gente percebe muito nesse pós-pandemia recente é que você vai para um hotel para fazer seu lazer, aí você vai trabalhar, aí você precisa da internet, aí você precisa de um espaço, você não quer ficar só num quarto, aí você quer ter um, uma, uma espécie de é, escritório compartilhado. É então, vocês conseguiram. Atender essa modificação que veio não só pelo surgimento de, de, do Airbnb que deu uma mexida, mas também que a pandemia trouxe essa, esse mix do viajante que ele é viajante corporativo e ele também é viajante a lazer. Deu para acompanhar com o hotel e fazer essa mudança? Não, sem dúvida, Eu acho que a, a internet, a conexão da internet hoje está lá no top 1, ela tem que funcionar. Qual é o Wi-Fi? <laughs> Qual é o Wi-Fi? Já chega conectando. Então... Wi-Fi, um espaço para conseguir se comunicar e, e ter um cantinho ali para você conversar sem dúvida alguma, para você trabalhar e, e ter o lazer. A gente viu vários hotéis se, se adaptando e vários hotéis colocando mais potência na sua internet justamente por isso. Então assim, hotel lotado, a internet tem que estar 100%. Não tem mais essa de que ah, aqui no corredor não funciona muito bem. <laughs> Coloca mais uma antena aí, tem que, tem que trazer mais uma coisa, né, Renato? É. Porque não, não tem como mais. É uma então, reunião que ele perde, né, Já acabou é. o negócio, né? Se ele tem a flexibilidade hoje de estar tá dentro de um hotel e trabalhar, então se você tem uma internet interrompida, acabou o negócio dele. É. Então. Internet é em hotel em avião, gente. Esquece. Não, é, é impressionante. Claro que, que a gente sabe que quando vai ter uma reunião mais séria. Ou um link dedicado. De um link dedicado, assim, toda essa situação. Isso já acontecia antes. Então, ah, eu vou para um centro de eventos, eu vou fazer um evento grande, contrate um link um link dedicado, né? De, não tem como. Não vai funcionar. Tem que ser um link dedicado. Então tem toda essa preparação que ela, ela já existia antes. E ela tem que continuar. Ela não, não pode ser diferente você tem um espaço grande de eventos e não ter realmente certinho lá tudo que vai precisar porque pode cair é. e aí não pode dizer que foi ah é por causa da pandemia não não é isso realmente tem que ser não, dessa eu, forma eu adaptado. acho que a gente tinha a categoria de hotéis né as categorias no passado que eram lazer e negócios hoje um hotel de lazer ele é. tem que ser um hotel também para o corporativo Sim. trabalhar Sim. e por exemplo com vocês vocês têm essa ótica que vocês também recebem é, viajantes de corporativos é hoje uma coisa que é muito, muito forte assim. É justamente o que a Ilka comentou, que a gente estava comentando aqui, que mudou, né? Então, hoje você, de, né? Você até comentou do que mudou também depois da pandemia. É, eu, eu acho que aumentou, tenho certeza que aumentou o número de viajantes que vêm, principalmente em São Paulo, né? Que vem a lazer, ou vem a trabalho, vai ficar o final de semana a lazer. E esse número mudou bastante. Né, hoje em dia, eu acho que as pessoas ficaram tão presas que hoje em dia elas querem ver o um show, elas querem ir para um evento presencial, elas querem para uma reunião, então as pessoas fazem questão de estar. Então isso é uma coisa que mudou muito o, o perfil do público. né Então, ah, você tinha, sei lá, 80% no hotel de São Paulo corporativo, hoje você consegue ter 50%, 50%. Né? E às vezes, dependendo do hotel, o lazer é muito forte. A gente pega, né, como você falou de categoria de hotel, é, você pega hotéis de luxo que as pessoas que moram na própria cidade querem passar o final Sim. de semana num hotel de luxo justamente pela experiência da gastronomia né do de um spa dentro do hotel elas querem ter a Sem experiência dúvida. então uma coisa que mudou também é, que é muito forte é a questão da experiência do hóspede dentro do, dos nossos hotéis que eles querem vivenciar isso. Então a gente trata assim. Então, por exemplo, ó, uma mesa de trabalho no apartamento. Então, muitos hotéis que se renovaram aí que não tinham passam a ter uma iluminação melhor no apartamento para o hóspede trabalhar, porque hoje em dia a gente vê que hotéis às vezes as luzes são no canto. Então isso Sim. é uma coisa que né, as renovações, porque a gente percebeu que é, quem não se reinventou vai ficar para trás Sim. e não consegue acompanhar a medida das tarifas né, e toda essa crescente que vem vindo aí né, com, com a questão da ocupação dos hotéis e tudo mais. É, os eventos né, corporativos mudaram para a semana, eles pegavam o final de semana, é, o corporativo era mais, sei lá, a ocupação maior era na semana e o final de semana, ocupação menor, agora inverteu, a ocupação Isso. é maior no final de semana ah. do que na semana. Rio de Janeiro hoje. Antigamente era o inverso. Hoje, os eventos maiores corporativos são na semana e a maior ocupação é no final de semana. Ah, interessante. Aí a gente pensar nessa personalização da experiência do hóspede né é, a gente já viu tanta coisa eu lembro dos, dos check-ins sem, sem passar pela recepção sem chave sem preencher papel é, via aplicativo é muito Sim. comum a gente Sim. baixar aplicativo de companhia aérea e eu confesso para vocês que eu não tenho aplicativo de hotel e aí eu não sei se é porque eu não conheço, por isso que eu não faço, mas a facilidade de um aplicativo de companhia aérea, ele é para mim muito claro, né? Sim. Informação, check-in, informa, colocar meus dados, tirar foto do passaporte. Como que vocês veem essa experiência? do jeito que tá hoje e o que vocês entendem que é um caminho que pode chegar que é uma tendência eu vejo muito que é uma falta de conhecimento mesmo Gi. então obrigada é Me verdade, eu quero saber de verdade os nossos, geralmente os, os hotéis e eu vou falar também dos hotéis que que eu estou passo o um link para você já fazer o seu check-in na, na sua confirmação de reserva e é impressionante a gente não faz né não muita não. gente não faz e ainda. reclama na hora e que, reclama que na tem que hora. preencher papel então assim, o nosso hotel por exemplo em Gramado, é um hotel é um resort, você já chega com seu check-in todo pronto, já tem lá o WhatsApp da, da assistente que ela já passa o que você quer, você já pode pedir por ali então muitos hotéis hoje já usam essa ferramenta e tem também o um aplicativo tem hotel que tem aplicativo do próprio hotel e tem check hotel que online. tem o check-in, o check-out check online a gente precisa usar mais, bem lembrado até esqueci <laughs> disso aqui e dá para fazer, tem que fazer, vai economizar bastante o seu tempo. Claro, você ainda vai passar na recepção, né? Só que de uma forma menos demorada para não demorar. fechar Você consegue fechar é, pela TV consegue, e, e é bem interessante. Assim, eu, eu digo de gramática, que eu já tive algumas experiências de, de ir para lá, já chego com o check-in pronto e já checa tudo e, e tem todas as informações e, e a gente tem que usar mais. Muitos hotéis usam. Muitos hotéis já usam mesmo. Mesmo que seja a forma mais simples, seja a confirmação de reserva, você clicar ali na sua confirmação de reserva e fazer o seu pré check E é. aquela chave, gente, não vai nunca sumir do mapa aquela chave, <laughs> porque agora eu fui para o EC lá, no, lá na, em Cancún e o quarto dava para ir de carrinho de golfe, né? De tão longe que são aqueles risotos gigantescos para você chegar na porta do quarto e descobrir isso, que essa isso, chave, essa não, chave. Tá, não tá funcionando e sempre tem um detalhe a mais que você gostaria de usar muito o banheiro naquele momento <laughs> e aí você pede para a camareira ela fala não posso, não abrir, posso abrir mas ah. pode pegar o telefone e ligar para a recepção não a senhora não pode entrar nesse quarto para ligar ok compreensível e aí a chave é uma, um ponto completamente que eu me pergunto, por que que a gente, todo mundo não ganha uma pulseirinha e fica com aquilo mesmo? É, tem muito resort que já adora é, a pulseira. Mas é. é mais resort, né? É, não resort. Um hotel. Eu não vi ainda corporativo algum não. corporativo. Eu não. Deixa eu ver, não me lembro. Sei que tem alguns tem a chave, já é, é uma chave, mas é no celular, é a chave no celular você encosta ah, o celular é e aí pelo celular você consegue abrir. A questão é a magnetização, né? Não é nem a questão da a pulseira, também pode desmagnetizar, mas pode. pelo menos você não precisa ficar preocupado com a chave, você tá com a pulseirinha na mão, realmente tem um resort aqui no interior que eu tive há pouco tempo, que você fica o tempo todo, então tudo é comandado na sua pulseira, né? É, eles já passam automaticamente dentro do, do apartamento para você entrar também é a pulseira, mas nada impede, sim, né, dela desmagnetizar em algum momento. Eu, particularmente, não tive nenhum problema, mas ainda é uma realidade aos poucos, né, porque tudo custa, tudo é muito caro, essa tecnologia, e ela Ora, não é 100% também. A gente, a gente também, falou de né? resort, mas assim, eu, eu estava a um evento a trabalho e eu estava de pulseira. Tá, então aí, a mescla de novo, né, de, ah. de hotel com, com evento e hotel com lazer, todo mundo de pulseira. É, trazer o maior número de, de informações para aquele pedaço que tá com você o tempo inteiro é, e te facilitar a vida. E eu acho que para o corporativo, o que é para mim essencial, de novo essa viagem para Cancun, a gente ficou uma hora e quarenta e cinco na fila para fazer o check-in, num calor de 55 graus. <laughs> Uau! E, é. e a gente devolveu isso para a organização sim. um evento que é feito para organizadores de eventos que fosse um hóspede, sim. mas um evento que é feito para organizadores de eventos e o hotel, ele não se preparar para receber isso foram, eram seis complexos pessoas? Era, um, era um era um evento que estava distribuído em seis hotéis sim, dentro sim. do complexo mas desde o hotel que era o mais top, que só para adulto foi uma hora e pouco sim e aí, a gente via a pessoa meio batendo cabeça na recepção. Eu apresentei o um cartão que eu uso no Brasil, que é um cartão que ele não é conhecido. E aí, lá eles olharam e eles ficaram questionando o cartão, olhando para ele. Se valia a bandeira, né? Mas a minha <laughs> pergunta é: existe uma preocupação 100% do tempo em como você melhora a experiência do, do viajante corporativo? Existe. existe. Porque ele é, um, ele é uma figura diferente. Sim. Existe. Ele está sempre com mais pressa, ele está focado ali, não, não pode perder a reunião, tem o, o, a questão do, do tempo, do horário. Aí é muita parte, entra bastante na parte operacional, né, Gi? Então é realmente entra em custo, entra em mobilidade e entra em tecnologia, sem dúvida alguma. O índice, né, a gente tem lá o centro de convenções na Barra, né? Que a uhum. gente tem quase 1.200 quartos. E a maior preocupação é quando tem um grande grupo. É, é realmente se o organizador passar as informações, que hora todo mundo vai chegar. E aí a gente se prepara para um volume naquele determinado momento. E a outra preocupação é realmente de não impactar o hóspede corporativo. Ter um, uma, sei lá, um, um lugar de um check-in privativo para a gente não ter essa, esse impacto, preparar as chaves, se o chegou no horário certo, ou se ele chegou na madrugada. Então, tudo isso impacta na operação. Entender se realmente foi passado todas as informações. Muitas vezes a gente... Depois da pandemia, todo mundo tem atrasado esse home list e a coisa acontecendo na virada da... E as pessoas, assim, é, aí você também não, é não dá para você fazer é. muita coisa. Não, você fez, eu, eu, eu lembrei de aqui de uma situação recente. Fechei um grupo aqui para um, um dos nossos hotéis na, na região da Paulista e chegavam no domingo para uma grande feira agora, hospitalar, né, que aconteceu... Sim. E na sexta-feira, nós ainda não tínhamos o, o homenage completo. E as pessoas pensam, porque você ser um hotel, você tem a mesma equipe 100% sempre, sempre, sempre do tempo. de segunda a segunda. E, e não, é assim, né? Ai, agora a Giovana não vai mais, quem vai é a Cris. Tá? Eu já deixei já, já tinha tudo preparado, o hotel já tinha se preparado. E o Caliga corre 18 horas na sexta-feira. Olha, por favor, Me eu manda preciso mandar para o hotel. Já copio o hotel, porque essa outra parte, ela ainda não é está acompanhando é. não mas eu é acho interessante a gente trazer aqui porque é a, a impressão que dá é que foi Você o hotel é. e a gente entender que tem todo um caminho tem antes um para vocês terem a informação correta em tempo para poder estruturar Sim. time com to, tudo que é possível preparar preparar com antecedência. É. Porque, quando você tem um grande grupo, o que, que a gente faz? Faz reuniões, faz um pré-briefing daquela reunião. Então, ah, o grupo vai ser no final de semana, vai ser a semana que vem. Cada hotel tem um dia que ele faz a reunião dele operacional com todos os departamentos para falar do grupo grande que vai entrar no final de semana ou quantos grupos vão chegar na próxima semana é feito isso e ainda com cliente final também né? muitas vezes ainda, também. você senta com o cliente final porque vai falar de alimentação vai falar de como que a mesa como vão montar o como vai montar o evento se vai ter virada de sala qual vai ser o horário? Ah, em cima da hora eu não quero mais esse coffee break, eu quero outro. Então, toda essa parte, imagina, principalmente a operação de alimentos e bebidas. Então, tudo isso tem que se conversar e, e tem que ser feito antes. Que seja um hotel pequeno, um hotel grande, Entendi. tem o briefing, né? Tem o, as reuniões operacionais para que consiga atender da melhor forma. E quanto e, antes, melhor, né? É, e só fechando também, né, como que os hotéis podem como você pode como cliente né que foi a sua percepção uhum. foi a sua sensação como cliente pode sentir menos isso Porque eles falaram né de já ter os nomes de já ter a listagem as chaves já ficam prontas a pessoa só assina não precisa preencher aquele monte de coisa principalmente se já tem um registro no sistema né é, mandando as informações prévias e assim eu né, também acompanhei um grupo agora nos nossos hotéis na república dominicana era um grupo não era tão grande mas assim eles têm também uma área club, que agora os hotéis têm feito muito isso. Às vezes eles dão. Eles têm uma área que eles meio que isolam o grupo, e aí você tá tomando uma bebida, tá tomando uma água, você tá sentado. Então tem formas também de, do, do cliente sentir menos. Então, eu acho Sim. que cada hotel, nessa estruturação, ou nesse caso, né? Talvez você tenha ficado uma hora e meia de pé, né? No calor, enfim. Talvez você tivesse passado a mesma experiência. Sentada, hora, tomando um drink, é assim, no ar-condicionado, é, numa sala VIP. <laughs> você teria tido uma outra. Então, os hotéis também têm tem outras maneiras de, de, de estancar, talvez, essa questão da demora. Mas que, de fato, por mais que a tecnologia corra, Sim. acontecem essas coisas. É que, que aí é, exatamente. E ainda continua sendo um ponto a equipe, o time. Sim. Sim. Tem, a melhorou bastante, melhorou bastante. Porém, vira e mexe ainda tem alguma vaga, alguma situação que está aberta, principalmente na área operacional. Principalmente. Recepção, reservas, eventos. Porque a tecnologia, assim, ela não traz necessariamente a diminuição da equipe de um hotel, né? Não. Principalmente não. uma área é, governança, né? Não. Pelo contrário, ela trabalha cada vez mais e, e aí, devido à ocupação, às vezes o hotel, ele chama uma cooperativa Sim. e nem nessa cooperativa você está encontrando as pessoas para hum. poder para poderem vir e, e trabalhar naquele dia dentro do hotel então tem algumas funções que elas são 100% presenciais que elas são né mais braçais enfim então é uma coisa que ainda é assim para gente que é do comercial é uma coisa que eu ouvia muito né às vezes o hotel chegava ao ponto de fechar a disponibilidade por ele não ter a é, equipe de governança para limpar isso, o apartamento. Sim. Isso tem impacto até na, no check-in-check-out. Os hotéis têm mudado o horário de check-in-check-out justamente por causa desse impacto. O, Verdade, o cliente, que é uma variedade é, super grande. O cliente né? que vai a lazer ele, ele tem o costume de ficar até mais tarde. Ele pede, já e é aí você tem sei lá, um grande evento entrando e você, você não ter essa, essa, essa equipe que faz essa limpeza rápida impacta na, na operação. Então hoje até os hotéis estão mudando o horário de check-in-check-out. E o, os hotéis, eles, é, pensando no passado, que você tinha aquela recepção do hotel, aquele concierge, que você sentava, conversava, porque eu acho que virou tudo, a gente não tem mais tempo. não, não E tem. como o celular tá aqui, ao invés de você converse, conversar com o um concierge, que pode te dar uma atenção muito maior e te falar de peculiaridade, você vai no TripAdvisor para descobrir alguma coisa. É, essa... Essa mudança do comportamento do hóspede, e tem hotéis que são super modernos, né? É, e tem hotéis que mantêm ainda essa estrutura, entre aspas, antiga, Mais do relacionamento. Existe isso muito ainda, é uma escolha do hotel não oferecer um check-out, um check-in sem ninguém, só um computador que você vai lá, digita. Eu fiz agora em São Francisco, você chega, é uma ilha, tem uma caixa de chaves com a argolinha para você prender onde você quiser a tua chave e aí você imputa teu dado tira uma cópia do seu do seu passaporte ele vai validando tudo no final você põe a tua igual o hotel faz coloca na maquininha a tua, a tua chave ele grava o número e aí você vai embora e não fala com ninguém e você vai embora da mesma forma para fazer o check out a mesma coisa e o que que você achou eu achei que uma hora eu tive problema, veio alguém que surgiu Exatamente. e veio me atender. É, eu ia falar isso. Porque a mesma coisa acontece quando a gente vai, vai imprimir as nossas etiquetas lá no. No aeroporto. No aeroporto Exato. E, e aí tem duas tá pessoas enorme, te atendendo. Duas pessoas te atendendo e não sai a etiqueta. Eu passei isso a semana passada. E aí eu falei, poxa vida, é tanta máquina e eu tô precisando de alguém pra me ajudar. Eu consegui imprimir uma etiqueta, cheguei pro menino e falei, olha, só sai uma, eu precisava de quatro. Ah, então vou ter que. Que cancelar essa e vou ter que fazer mais quatro aqui. Eu tá, fiquei um tempão lá e já devia ter vindo aqui. E, e, isso, e isso me trouxe uma reflexão: é tanta máquina, é tanta coisa, e você precisa de alguém ali. Porque eu vejo assim: nós, está, nós somos viajantes, trabalhamos e viajamos bastante. Porém, ainda há pessoas que não viajam tanto assim e elas sentem dificuldade. Não, total. Foi uma mente. conversa que eu tive com meu marido, que também viaja, não, não tanto quanto nós, mas assim, ele, ele falou, poxa vida, mas isso aqui não é tão fácil, parece tão fácil, mas ao mesmo tempo não é tão fácil. Eu vejo como uma... É esse hotel que você foi, e essa situação super para cima, assim, eu não vi nenhum ainda, não fui, é eu não, não participei ainda por esse, né? Aqui no Brasil eu não, eu não vi sei ainda. tem algum? que faz assim... Não é igual sim. aquela história dos robozinhos conversando ou trazendo a comida e tal. Eu, eu vejo isso muito uau, e será que realmente vai ser dessa forma? E. É que o agora... público que a gente tem, se você pensar as gerações que estão trabalhando, sim, sim. a gente tem os vinte e poucos sim. e a gente tem os setenta tantos. Sim. E aí, como você, numa estrutura de hotel, você consegue atender essa gama inteira. É. É, vai de um mundo aqu... cada vez mais móvel, com mais acessível sim, viagem. Sim. Vai ter aquele cliente que ele quer ele mesmo fazer sozinho, como era a história do mensageiro. Sim. Que hoje já posso levar sua mala? não precisa levar sozinho. Como ainda tem, ah, eu quero, sim, leva para mim. Então eu vejo muito uma mescla. Vai vai continuar e vai vai ter mais. Porque mais talvez a, situação, a essência assim. da hotelaria seja servir é, mesmo. Porque né? é, é isso que eu vim pensando no caminho. Eu falei, poxa, o que que te faz trabalhar, né? O que que te faz estar? ali é realmente você querer participar e você ajudar. servir o próximo. É, né? aquele cliente que vem com uma criança e você dá para ele um desenho do dinossauro, para ele a criança vai ficar feliz, do mais simples que seja ao, ao que seja mais, mais forte, mais, mais tecnológico, que também vai ter a internet que funcione, ou o check-in, check-out que eu faça sozinho. Porém, sem gente, não vejo não sem vai. capital humano aí. E aí eu queria perguntar para vocês sobre ESG. Porque eu sei que é, antigamente nem se falava nisso, a gente falava em sustentabilidade, Sim. aí depois a gente agregou o E e o G. E aí veio a pandemia que tudo foi embalado a plástico de forma individual. Sim. Aí veio o papel para embalar as coisas no hotel. Esses dias eu fui no hotel que não tinha aquele saquinho plástico para colocar roupa suja, era saco de papel. Isso. Eu me senti super na padaria, pegando pão e enrolando, <laughs> sabe? É, eu, achei, é assim. eu Não achei ruim, eu achei interessante. Sim. Mas você vai colocar uma roupa molhada, por exemplo, não funciona. Então, eu, eu levo de casa. Mas aí a gente vê aqueles os potes de shampoo, condicionador que não tem mais troca, não tem mais individual só que ainda varia bastante porque eu entendo que deve ser investimento muito Sim. alto para fazer essa virada de chave. Sim. Mas para vocês qual é o ponto de que vocês sentem que o cliente de, se o cliente demanda é a primeira pergunta e qual é o ponto que você acha que é importante em relação a quando você fala de SG que o cliente demanda de vocês? É, antigamente né a gente via muito a questão da água e das toalhas. Uhum. Então você se você pendurasse essa toalha, você não ia querer que trocasse, então, para ter uma lavagem a menos, visto que você vai estar num apartamento, né? Eu sou uma pessoa que eu procuro, quando eu tô dois, três dias, eu procuro não pedir limpeza de quarto, né? Porque eu tô ali, né, me viro com as coisas. Só que tem uma coisa também que, assim, isso era o básico, né? Sim. Antes até de entrar os dispensers, enfim, era o básico. Só que você percebia que, assim, o hotel tinha, né? Tinha as plaquinhas, você pendurava pra não trocar, e toda vez que você tinha uma, uma limpeza de quarto, a camareira trocava. Sim. Né? Então. É, e até hoje a gente encontra isso. então são serão, eram práticas pequenas, né? Que era com que o hotel tinha e hoje, né? Visto que tem a questão do ESG que já são práticas muito maiores desde, é, né? Hotéis que ficam em ilhas, a questão ambiental, né? Tanto hotéis de cidade com a questão de esgoto, água e, e, e geração de lixo. É, Exatamente, é muito, né? É muito, muito maior. É muito maior. Então, assim, a gente vê que hoje alguns hotéis seguem a, a risca, outros ainda não com coisas que são básicas. Então, a gente tenta fazer a nossa parte mas o hotel às vezes não segue ou por um protocolo ou pela correria de já juntar tudo e levar as coisas assim. Hoje a gente vê que tem hóspedes muito conscientes dentro dos hotéis, mas ainda tem aqueles que não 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 tem essa, essa visão é, que, que tá, principalmente eu vou falar bem assim, principalmente hotéis de lazer, né, da questão de de, de dispensar as coisas, não é dispensar é o excesso, mas isso, né? É, sim. Isso, de ter o excesso em tudo, Sim. né? É, por estar no hotel, por estar pagando, enfim. E a questão do, dos dispensers é uma coisa que a gente vê muito por conta do plástico. Então, as empresas também que forneciam isso tiveram que se reinventar. Uhum. Mas que a camareira também, eu tive num hotel recente que eu tinha o dispenser, mas eu não tinha o líquido lá dentro. E aí eu não tinha levado shampoo. Falei, e agora? E eu só descobri a hora que eu tava tomando banho. Mas, enfim, né? A gente se vira ali. Então, acaba acontecendo isso também. Então, às vezes, a, a teoria, é, né? Você vê aquele monte de, de coisas relacionadas a, a toda a preservação. E, e Só que você não vê, às vezes, na prática ainda. Muitas redes já têm isso muito forte. Algumas ainda... Estão caminhando. E o né? cliente demanda essa linha para vocês de ação? O que, que vocês têm de ação? Tem alguns clientes que, que demandam, tem alguns clientes que, até na própria negociação, as RFP já começa. A, já tem um tempo que pede, agora vem, vem pedindo mais. E são as adequações, exatamente o que a, a Cris falou. São as adequações e a chegada desse novo, dessa nova situação de uma forma mais abrangente. Então, era toalha, era água, agora são os dispensers e outras ações que podem ser tomadas. A é na nossa empresa, na... por exemplo, tem, tem, tem alguns níveis já. Então, tem um, vindo um trabalho muito forte em, em relação a, a essa conscientização. E essa aplicação desse, desse novo tema. Hoje, uma coisa que, assim, é uma sensação, tá? É, eu acho que vem muito mais, isso é muito forte no corporativo, e eu acho que vem muito mais da própria empresa do que do próprio viajante. Então, aquele formulário, né? Agora tem algumas plataformas que você consegue ter o selo sustentável, isso. né? Quando o hóspede uhum. busca, ele vê o selo, sabe que você é um hotel que cumpre as normas, mas eu acho que isso vem muito mais forte da parte da empresa do que do viajante. Que então, essa demanda não, é. a gente sente quando você vai preencher um RFP, Sim. quando você está negociando. Mas a pessoa física não é, tem essa a gente, sensibilidade para. Até tem, mas não vê tão forte quanto a exigência, a exigência, Ele é, do, a exigência da dele não empresa Não é tão grande, é, sei lá, um evento. É... A pessoa solicita ela, talheres de bambu. Uhum, é, uhum. E você, o viajante não. Ele faz questão do talher de metal. Né? É. Eu acho que é um processo de conscientização. Canuda. É, é se Agora, na, na IMEX, eu fiquei no hotel... E na Alemanha, e a chave já era sustentável. Então, eles escreviam na chave, ela era verdinha, uhum. com folhas, e eles escreviam que ela era de um produto XYZ. A caixinha que ficava, o papel que encaixava ela também. Era um papel reciclável. E aí, no quarto, você tinha uma sacolinha Sim. que você podia colocar uma gorjeta uhum. que iria para uma ONG que eles apoiavam de mulheres em situação de vulnerabilidade e que você também podia escolher não é, lavar, trocar as toalhas diariamente e tudo mais. Mas a gente que é viajante há muito tempo eu confesso pra você que é uma mudança de hábito, né? Você Exato. entrar no quarto, você não vê o quarto arrumado, o banheiro não limpo, mas você não pega a sua casa e passa pastora todo dia, né? Você no Sim. máximo arruma a tua cama. Sim, a gente tem falado bastante sobre isso, mas é isso mesmo, você não lava a toalha todo dia e nem troca o seu lençol todo Sim. dia, né? É. Então, isso a gente tem conversado bastante. Também participei recentemente, nós fizemos um evento e o evento crachá também virava, era um crachá que era semente e depois poderia virar virava semente, tinha sacolinha e a gente tem conversado bastante sobre plástico e, e tudo mais e vem, vem bem forte assim ao fim desse ano é o ano sim dessa, dessa conscientização aí do, do, do programa e tudo mais vem, vem várias alternativas aí chegando aí para essa conscientização e aplicação Porém, junto com o cliente, tem que aplicar também. É, né, porque né? a gente vê as redes, né? Tanto as empresas, é, é o que a gente vê, as, a, a corporação, as corporações, né, as redes estão muito preocupadas com isso. Então, a gente vê isso, né? Pessoas já só para cuidar disso dentro das redes sim, hoteleiras. Sim, a gente né, também. E, e, e essa conscientização. Então, vai da gente também. É esse olhar para o cliente ali ver o que, que não tá funcionando e, e devolver para a empresa e, também e, né é, e claro. ainda que seja a pj exigindo e o indivíduo ainda não faz mas cada vez mais a gente vai trazendo consciência sim, a empresa sim. também ela coloca isso como um algo que é o core dela ah, né? sim, sim. de pensar na, nessas ações isso, isso. e aí a gente está chegando no nosso encerramento eu queria que vocês falassem, se vocês forem... Isso aqui não está no script, mas eu vou perguntar. <laughs> a gente está falando de 20 anos atrás. 20 anos para frente em hotelaria. Futuro. Uau. Jetsons. Vai ser o um check-in online, né? Check-in é. online. <laughs> check on não demore 20 anos. Não faça se não, isso. Se não tem a fila... <laughs> A tecnologia ainda vai continuar crescendo, ah, evoluindo, vai, né? Isso vai. aí sempre vai fazendo diferença. É, como serão as visitas em Cristo? Gente, vocês têm que divulgar mais aplicativo. Cada vez mais. mais, mais, cada vez mais é, até esqueci a palavra. Conectados, né? E aí, mais. Exatamente. Cada vez mais informados e conectados e mais ágeis. é O hotel tá tem que estar tá na palma da, mão, na palma da os, mão. E eu acho que a... a a equiparação que a gente faz é com companhia aérea Sim. porque tem uma eficiência muito grande de aplicativo e, e falar vocês falarem mais dos aplicativos Sim, e verdade. colocarem mais coisas dentro deles porque que seja que faça a pessoa ter vontade de ter um aplicativo do hotel também Não, e você imagina um corporativo que ele tem uma negociação com vocês então ele usa o hotel de vocês Whatever, no Brasil inteiro, no mundo inteiro. Você poder chegar numa negociação e falar, olha, aqui está o um aplicativo. Você ver a gente vai ter isso, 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 isso. E o corporativo está sempre com pressa de chegar, de sair, de ter acesso. Você conseguir colocar tudo isso na palma da mão dele? Como a gente já tem com. Mas é... a gente tem, né? Que tem. A questão é de que forma que você vai fazer, vai fazer essa reserva? Porque hoje as negociações elas são também disponíveis para você fazer ela online. Você vai entrar com o código da empresa, ela já vai ter lá uma negociação. Ela entra no código do aplicativo e faz a reserva dela. É o dif diferencial que a hotelaria é a gestão de sistemas. É, é a gestão de muitos é Muito sistema. É muito ah, sistema. E... Vamos fazer um fórum é de distribuição é um então. Tópico de novo de distribuição. Então usem, usem mais, né? É, a questão é usar mais essa essa facilidade, porque é uma facilidade. Sem dúvida. Se tiver uma negociação, vai lá e faz a sua reserva e aí tem o, os rewards tem os planos de fidelidade tudo isso tem exato é, né? exato está bem forte nas né? hotéis hoje tão bem forte que esse negócio de fidelidade é, livelo ou próprio ou sei lá Sim, os é, a gente principalmente percebe principalmente, próprios, principalmente as né? redes globais Sim. né Sim. como é bem forte. forte muito forte o programa de fidelidade das, das grandes marcas e assim como as pessoas usam porque elas trocam em benefício próprio Sim. e assim elas Ficam, elas querem ficar no hotel daquela bandeira, justamente por conta do, dos ah, pontos. É então, isso é muito forte, principalmente né, no internacional e, e redes globais. E, voltando na pergunta assim, os 20 para uhum. frente, é o que o Renato falou. Acho que a, a, a gente quer que continue né, essa, essa tecnologia vindo mais rápido para a gente eliminar, porque a gente ouve muito falar de coisas também. E algumas coisas são tão burocráticas no papel ainda Sim. que ainda precisa de muita evolução. A questão do cartão né? Estou... <laughs> Acabar com o faturamento, é... um check-in, né? vou check esperar 20 anos. Né? Não, não, Nossa, não. Famosa, mas eu digo, é, espero que quando Aceitem eu olho para trás... Aceitem todas as bandeiras. <laughs> é, isso é uma coisa, né, que a gente tem lutado bastante também, né? O Renato falou da questão das visitas, é, como eu falei, né, quando eu abri o, o podcast aqui, Sim. falando de como eram as visitas, e a gente, quando né, veio a pandemia, não posso visitar, a gente teve que se reinventar. Claro que a equipe comercial dos hotéis, ela diminuiu, mas ela ficou muito mais estratégica. Sim. Então eu acho que daqui para frente é cada vez mais estratégico, o Estrat... é, é um comercial mais estratégico, é, com visitas ou contatos ou reuniões mais é, focadas, não né? Não aquela coisa que você tinha que bater uma meta de 80 e ia lá tomar um café não, uhum. né? Com qualidade. É, então a gente vê isso muito acontecendo. E uma coisa assim que eu creio que, né? A questão da diminuição dos, do, do, do valor dos canais de distribuição, né? Que hoje Principalmente Sim, quem lida com, com hotéis administrados, né? Que tem investidores por trás, tudo. É, a rentabilidade, no final, acaba, né? Porque isso. É uma coisa que, assim, a gente precisa do, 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 da, distribu... ah, do, Sim, a da distribuição, de toda a cadeia, mesmo, né? mas o, o, o preço que se paga, né? Então, eu acho que a questão daqui a 20 anos, eu também vejo, eu quero uma disrupção, <laughs> assim, nessa parte também da distribuição e dos valores. custos, né? Isso. A tecnologia é... É cresceu, mas trouxe então, bastante bem. custos, principalmente a hotelaria, né? A companhia aérea, eles têm um sistema meio que global. A hotelaria, as redes, cada um tem o um seu. É, e não se conecta com tudo. E aí, você fica conectando com vários sistemas e às vezes pode dificultar, sei lá, um aplicativo mobile. Ou... E hoje é tudo muito às vezes manual, né? Uma inserção é. de reserva ainda é manual ah, ainda, é manual. Lá você lá ainda da precisa rede. da pessoa ali, porque precisa imputar um dado ou aquele canal não conecta. Então eu espero que daqui a 20 Olha, anos gente, a gente consiga iniciativas ter tudo conectado. aí para startups que podem escutar coisa, a gente, exatamente. criar iniciativas para hotelaria, para resolver essas questões. Bom, gente, obrigada pela presença de vocês aqui ah, hoje. Você. Adorei o bate-papo que a gente possa tirar aqui vários insights e realmente, de repente, provocar o mercado para uma mudança, nem que seja com uma startup entrando, apresentando e, e a gente poder facilitar a vida de todo mundo, né? Com certeza. Queria agradecer a presença de todos vocês aqui hoje, agradecer também a turma da House e da R1, a R1 por ceder esse espaço para a gente aqui no WTC Event Center e que a gente vai ter... Essa conversa no Spotify e também na TV Lajeve do YouTube. Obrigada, gente. Obrigada, você. Obrigada. Bom dia.